Olá, sejam muito bem-vindos ao canal da Genial Investimentos. Eu sou Denise Barbosa, sou jornalista aqui da casa e essa é mais uma conversa com gestores. A gente de vez em quando traz aqui alguns gestores para dividir com a gente as estratégias, os caminhos, principalmente em 2020, durante a pandemia. Agora, essa conversa aqui é o seguinte, eu acho que todo mundo tem que ficar atento, porque eu vou conversar com o Luiz Fernando Alves, que é sócio fundador da Versa Asset, e ele tem um fundo que rendeu até o fechamento de novembro, tá, gente? Até o fechamento de novembro, cerca de 85%. A gente vai perguntar para ele aqui os detalhes, todos os segredos, os bastidores desse desempenho. Então, Luiz Fernando, muito obrigada pela sua presença aqui com a gente. Obrigado, Denise, pela oportunidade. É um prazer estar aqui com vocês. Participa da conversa, como sempre, nosso querido Pedro Padilha, que é responsável pela seleção de fundos aqui da Genial. Tudo bem, Padilha? Tudo bem, Denise? Obrigado aí pelo convite. Obrigado, Luiz, pela parceria e pela disponibilidade. Ô, Luiz, então, olha, queria começar. Eu sei que vocês têm vários fundos na casa, mas me chamou muito a atenção o desempenho desse, que é o Versa Long Bias. Queria saber, porque teve emoção nesse meio tempo. A gente falou aqui do número redondo, o número do ano tá um número bonito, mas teve emoção aí no meio do caminho, né? Como é que você fez para lidar com todos os obstáculos de 2020 para chegar num desempenho como esse? Teve muita emoção, Denise. Na verdade, eu acho que a principal característica do Versa Long Bias é essa, ser um fundo de muita volatilidade. Né? Então, é um fundo que sobe com muita força e também cai em momentos adversos com bastante força. E o grande desempenho do fundo esse ano, né, foi em função da proteção que a gente fez pré-pandemia. Né? Então, a gente tomou uma medida de gestão de risco de zerar a exposição do fundo à Bolsa quando teve aí o lockdown na China. A gente sofreu ali um período enquanto a Bolsa não caiu, né, com essa proteção toda. E aí depois, quando a Bolsa caiu, a gente teve a tranquilidade de poder remontar a carteira a preços muito mais atrativos. Né? Então, as ações caíram bastante. Aquelas proteções que a gente fez em futuros de Ibovespa, futuros de S&P, geraram um caminhão de caixa, e aí ali num segundo momento, ainda durante a pandemia, ainda durante a primeira queda da Bolsa, a gente tirou essas proteções e recomprou, usou esse caixa para recomprar a carteira que a gente já tinha, recompor então o risco do fundo. E aí que veio um momento de altíssima emoção, porque a Bolsa teve uma nova queda, até atingir aquelas mínimas ali de 67 mil pontos e o fundo caiu. Só que depois a Bolsa voltou ali aos 80 mil pontos, que foi onde a gente fez essa zeragem da proteção, e o fundo em seguida foi embora junto com a Bolsa. Então, acho que o grande destaque do desempenho desse ano foi realmente esses dois movimentos, a proteção logo no início da pandemia e a desproteção ali ainda no meio do furacão. Luiz, só para a gente tirar aqui uma dúvida, quando ele caiu, no pior momento, ele caiu quanto? No pior momento, ele chegou a empatar com a Bolsa. Né? A Bolsa estava caindo 38% no ano e o fundo chegou a bater uns 38% de queda também. Então, de certa forma, até um bom desempenho, porque dado o risco do fundo, o fundo nunca teve pior do que a Bolsa esse ano. Só que é sempre bom lembrar que esse é um fundo cujo objetivo dele é retorno absoluto, independente de onde está a Bolsa. Né? Tanto que o benchmark dele é o CDI. Então, por esse ponto de vista, não era um desempenho não muito bom naquele momento. Mas a gente, naquela hora, a gente ficou tranquilo, apesar da queda e do aumento aí da alavancagem do fundo, que é natural, porque se um produto alavancado, quando ele cai, a alavancagem aumenta. A gente não tomou nenhuma atitude, mas a gente tinha bastante confiança
de que as ações que a gente tinha em carteira naquele momento estavam super descontadas, assim, no valuation de guerra, vamos dizer assim, e que dali a gente achava que era difícil o negócio ficar muito pior. Então, a gente manteve a carteira que a gente tinha recomposto e depois a gente capturou aí a recuperação da Bolsa. E aí, botando em perspectiva, a Bolsa subiu de lá até novembro uns 25% e o fundo subiu esses 80 e poucos por cento. Não, legal. Acho que realmente assim, o resultado dos fundos da Versa esse ano, não só esse ano, mas vem chamando a atenção aí com uma recorrência muito grande aí de grande parte do mercado. Eu queria pegar esse gancho, Luiz, para te perguntar, acho que você é conhecido, né, como um gestor assim, de grandes convicções, vocês têm posições com um nível de concentração bastante elevado, um nível de convicção muito alto. Queria que você explicasse um pouquinho para a gente, né, quais são as duas principais posições, né, na ponta comprada, né, na ponta longa do fundo, né, e obviamente, se você puder, né, falar o nível de magnitude aí, o tamanho dessas posições, não precisa ser exatamente, né, se você não estiver confortável, e falasse também um pouco da principal posição que vocês têm no fundo na ponta vendida, né, que vocês também são muito ativos nessa parte aí de short, de posição. Então, acho que seria bastante interessante se você pudesse desenvolver um pouco sobre isso. Claro, não, é um prazer e assim, não tenho problema nenhum em falar, pelo contrário, a nossa diretriz é ser o máximo transparente possível, porque como a gente tem um fundo muito volátil, muito arriscado, muito alavancado, a gente precisa ter a certeza de que os nossos cotistas, os nossos clientes estão todos no mesmo barco, cientes do que tem lá dentro e do risco que eles estão correndo, né? Então, falando sobre o tamanho de posições, é sempre bom lembrar que o Versa é um fundo alavancado, então as posições elas são grandes em relação ao patrimônio e elas são, na verdade, razoáveis em relação ao patrimônio investido, né? Então, colocando em números, o Versa trabalha com uma exposição bruta, que é o somatório da posição comprada com a posição vendida descoberta, em torno de 400%. No momento, a gente está mais animado. Quando a gente está um pouco menos animado, a gente desce a posição para em torno de 300%. E as maiores posições compradas, elas atingem até 30% do patrimônio do fundo. Quando você coloca isso na perspectiva de um fundo long-only, é um absurdo, né? 30%, um terço do fundo, numa posição. Só que quando você bota essa perspectiva de um fundo que tem uma carteira 250% comprada, é equivalente ali a mais ou menos 10% dessa carteira comprada, já é uma posição mais razoável. Posto isso, as duas maiores posições compradas hoje do fundo são BR Properties e Via Varejo. E são investment cases completamente diferentes, né? BR Properties, que é uma empresa de locação de lajes comerciais, que tem prédios de alto nível, AAA, que a gente chama no Rio de Janeiro e em São Paulo, é uma das coisas mais sem graças que tem na Bolsa, né? É equivalente a um fundo imobiliário, só que é listado e é uma empresa que vive ali da renda dos aluguéis. O que a gente viu nessa empresa, para investir nela e chegar a uma das maiores posições do fundo, é basicamente, antes da pandemia, foi a chegada de um momento no qual você tem um desequilíbrio de oferta de lajes comerciais e demanda de lajes comerciais, principalmente em São Paulo, tá? Então, São Paulo, as últimas entregas de grandes lajes corporativas AAA foi lá em 2013, depois houve aí um hiato, né, de novas construções nesse sentido. Agora estão começando a ser entregue uma ou outra e, por causa disso, a absorção continua acontecendo. Por causa disso, você chegou no momento de escassez de lajes comerciais. Então, hoje, quando a gente olha a vacância de lajes comerciais que foi em São Paulo, está perto de 5, 6%, que é perto da vacância natural, né? Vacância natural que a gente fala porque tem sempre alguém se mudando. Então, tem sempre alguma laje vazia. E aí, nesse momento, você transfere ali o poder de barganha para a mão do cara que é dono das lajes comerciais e aí ele pode começar a a implementar aumentos no aluguel, né? Posto isso, a gente viu essa mudança de momento e a empresa estava negociando a um desconto razoável em relação ao valor dos ativos dela sobre a dívida, né? E o que aconteceu é que essa empresa pré-pandemia chegou a reprecificar em função desse call, né, que começou ficando mais claro. Então, a ação saiu ali de R$10 para R$16. E naquele momento era uma posição grande, só que não era uma posição limite, né, que a gente fala. Só que aí veio a pandemia, veio essa história de home office, todo mundo ficou nessa de agora as coisas são diferentes e tal, vai aumentar essa vacância, esse equilíbrio vai mudar de volta para o lado do cara que está alugando e não mais do dono da loja comercial. E o papel caiu aí dos seus 16 para R$10 de volta, que dá aí um desconto de 40% em relação ao valor, ao NAV, que a gente chama, né? Que é o valor das lajes comerciais calculadas aí pela CB Richard Ellis e outras consultorias, menos a dívida, né?
o que para a gente é uma loucura, porque para justificar esse papel valer isso, dado que essa empresa já vendeu várias lajes comerciais ao preço de avaliação, então esse é de fato um valor crível daquelas lajes comerciais, para justificar esse valuation do papel, as lajes comerciais de São Paulo tinham que cair 30% de preço. E o que a gente está vendo é justamente o contrário, a gente está vendo um aumento no valor dos imóveis residenciais e comerciais, muito em função aí dos juros baixos, que tem estimulado a demanda, né? Então, isso gera o que a gente chama de uma margem de segurança muito grande, o que nos levou a investir nessa empresa, aumentar sobremaneira o investimento nela, e hoje em dia é a maior posição do fundo. E durante a pandemia, a gente ligou lá diversas vezes, falando, e aí, estão devolvendo? Estão renegociando? Estão pedindo pinico? E não estava acontecendo nada. Então, isso aqui é uma coisa que é aquelas dissonâncias, né, que acontecem entre o preço da ação e a economia real, que a gente identifica dessa forma, né, se mantendo muito próximo à empresa. E aí, então, a gente viu que não tinha nada acontecendo, continuava recebendo os aluguéis em dia, inadimplência muito baixa, só daqueles cafezinhos que ficam dentro das lajes, né, que ali realmente, coitados, os caras não tinham para quem vender café e suspenderam o pagamento de aluguel. E só uma empresa de turismo pela internet que acabou renegociando uma laje, devolvendo um pedaço do aluguel que ela tinha, só que era um prédio lá em Alphaville, então o impacto na receita foi praticamente nulo. Então é essa combinação de fatores, né? Não perda de receita, não impacto na operação e uma queda bizarra no preço das ações, fez a gente investir bastante nesse papel. E nesse caso, é um caso onde a gente vê essa simetria muito grande, né? O que é diferente de Via Varejo, por isso que eu estou falando disso, porque Via Varejo já é uma ação que é relativamente cara quando você olha o valor base da empresa, né? Porque até porque é muito difícil você fazer esse acesso do valor base da Via Varejo, porque o ativo ali é estoque, não tem ativos como uma laje comercial, né, para você calcular o quanto que valeria aquela empresa se os controladores resolvessem encerrar as operações. Por outro lado, é um setor que está passando por um crescimento extraordinário em função da pandemia. A Via Varejo é a líder de mercado ainda em volume de vendas, o que dá a ela, confere a ela várias diferenciais competitivos na hora de negociar com o fornecedor, na hora de negociar com parceiros e tal. E ela vinha sendo muito mal tocada no passado. E o nosso investimento nela aconteceu justamente quando houve uma mudança na gestão dela, quando saíram os franceses e voltaram os controladores antigos, que eram os Klein, para passar a tocar essa empresa. A gente faz muito esse cross-check, né, com a indústria, e realmente, quando você conversa com os fornecedores da Via Varejo, eles falam, cara, voltou quem sabe fazer negócio. Antigamente, o cara que tava, que não sabia fazer negócio. E aí, até para tangibilizar o que é esse fazer negócio, né, é o seguinte, por exemplo, você tem duas estratégias numa empresa desse tipo, de comércio eletrônico, que vende produto dos outros, né? Uma estratégia é ter um pouquinho de cada produto, e aí você competir ali com o preço médio na indústria. A outra estratégia é você focar num produto único no qual você vai ter o melhor preço da indústria. Então, é esse tipo de negócio que a Via Varejo voltou a fazer, que é ligar lá numa Samsung da vida e falar, esse modelo de televisão aqui, eu te garanto a produção, mas eu vou ter exclusividade e o melhor preço. Os caras voltaram a fazer e aí voltou a se refletir nas vendas e nas margens. Só que pré-pandemia, essa empresa ainda estava patinando muito ali no online, né, que era o grande vetor de crescimento. E isso era uma coisa que gerava desconforto. Então, a gente investiu nela. É curioso falar isso, que a gente investiu nela quando os clientes chegaram. E pré-pandemia, a gente já tinha desinvestido mais de metade da posição, porque o papel subiu e o online, que é o grande vetor de crescimento, não andou. E quando veio a pandemia, a gente não fez nada, o papel desabou. E diferente de BR Property, que a gente saiu comprando, a gente avaliou naquele momento que ainda existiam muitas incertezas em relação à qualidade do crédito, as lojas físicas e o online que eu andava sobre essa empresa. A gente falou, cara, a Via Varejo pode ter problema sério, pode até quebrar nesse cenário. E quando saiu o resultado do segundo tri, que foi o resultado do primeiro ali durante a pandemia, que ele mostrou o crescimento do online, assim, estratosférico, o maior da indústria, que ele mostrou que ele desenvolveu aquele atende pelo WhatsApp, que ele mostrou que ele realmente, que essa parte do varejo online estava ganhando tração, aí a gente fez um investimento pesado no papel. Voltou aí foi para também a maior posição que a gente pode ter, mesmo o tamanho da BR Props ali, em torno de 30% do fundo, e desde então a gente continua investindo, olhando esses vetores de geração de valor, que é o crescimento do online, que se traduz em aumento da margem EBITDA pela alavancagem operacional, e o que a gente tem visto também é o aumento da margem bruta pela melhora do sortimento de produtos e tal. E aí, quando você olha o valuation dela, é aquilo que eu estava falando, você não consegue tangibilizar para olhar essa simetria. Mas quando você faz um valuation comparativo, comparando ela
com a Magazine Luiza, que é um player, que é um player, vamos dizer, líder em termos de qualidade, com o qual ele já fez um fechamento de gap bem significativo nos últimos meses. Quando você olha ela contra a B2W, que é, na nossa opinião, é uma empresa que não é lucrativa e não faz muito sentido, não tem diferenciais competitivos, quando você olha o valuation dela em relação a essas outras duas, ela é muito descontada, ela é muito barata em relação a elas. Então, nesse investment case, a gente tem essa confiança porque casa o crescimento com desconto de valuation em relação ao SPAC. E aí, indo pro short, eu tenho que brincar que eu vou botar aqui o meu escudo, porque todas as vezes que eu falo desse short, vem pedra de tudo que é lado, né? Mas o nosso principal short hoje, que já tinha sido o principal short, a gente errou e a gente reduziu e voltamos a aumentar pós-pandemia, é VEG. Por quê? VEG é uma bruta empresa, lá de Jaguará para o mundo, né? É uma coisa assim, extraordinária, uma história fenomenal de qualidade, tecnologia e tudo mais. Só que é uma empresa que, quando você olha os números dela de crescimento orgânico, é um crescimento razoável, mas não muito alto, em torno de 10%, 7%. Só que como ela fez um bruto processo de internacionalização, de se expandir para o mercado internacional nos últimos anos, ela é uma empresa que se beneficiou muito da depreciação do real. Então, quando você olha o crescimento da receita dela, o crescimento da margem dela, do EBITDA dela e a expansão de margem, você vê números fantásticos, em torno de 30%, 50%, porque grande parte disso, ou a maior parte disso, é efeito do câmbio na receita, e esse efeito do câmbio também gera alavancagem operacional. Quando a gente voltou a aumentar nos nossos fundos a posição comprada em real, que é uma crença nossa de que esse real está bem fora de preço, ele deveria estar ali pelo nosso modelo de câmbio justo mais perto de 4,30 e está nesse nível de preço hoje em função de todo esse risco fiscal e tudo mais. Mas quando a gente aumentou, então, a nossa aposta de que o real ia apreciar, a gente aumentou concomitantemente a nossa aposta vendida em VEG, porque a gente acredita que, na verdade, o valuation dessa empresa reflete hoje um crescimento que não é o crescimento real dela, é esse crescimento fruto da depreciação cambial. E uma vez que o câmbio reajuste, né, que o efeito do câmbio na receita e nas margens diminua, o crescimento real dela vai voltar a aparecer e ela vai sofrer uma queda de múltiplo, né, que a gente chama de derating. Então, hoje é um papel que negocia no valuation extremamente caro quando você compara ao histórico dela e quando você compara aos peers internacionais, e isso é justificado por esse crescimento que vem em boa parte do câmbio. Então, essa é a razão pela qual a gente tem um short em VEG. Não, mas acho bacana esse case de VEG que fala um pouco, né, ilustra um pouco a filosofia de investimento de vocês, né? Porque apesar de ser um papel aí que é uma das queridinhas aí do mercado, vocês têm uma visão, né, diferente e implementam isso, né, na carteira do fundo e pô, com nível de convicção elevado. Uma outra coisa que eu queria aproveitar esse gancho, você falou de internacionalização e um ponto que me chamou a atenção no último, né, atualização que a gente fez com vocês foi o fato de vocês terem pela primeira vez, né, colocado um papel internacional na carteira, né, no portfólio de vocês, que foi o investimento que vocês fizeram em GM, né, que enfim, é uma empresa, né, gigantesca, mas que passou também por grandes desafios aí nos últimos anos. Queria que você falasse um pouco, né, sobre esse investimento. Foi uma estratégia, eventualmente, de ter alguma coisa, né, à disposição mercado internacional diretamente? Porque a gente tem visto aqui só um parênteses, né, a gente tem visto aqui na plataforma um crescimento muito forte, né, uma demanda muito grande por investimento internacional por parte do investidor pessoa física. Eu acho que pela primeira vez o investidor está entendendo a importância de ter na carteira ativos descorrelacionados, enfim, buscar, né, outras fontes de geração de resultado. Então, queria que você falasse um pouco, né, por que vocês fizeram, né, pela primeira vez esse investimento no exterior e por que GM? Legal. A gente naturalmente já monitora algumas empresas lá de fora para poder fazer um benchmark, né, para as empresas aqui de dentro, tanto em termos de operação quanto em termos de valuation. Só que a gente nunca tinha tomado esse passo de investir fora porque a gente é muito cauteloso em relação a essa seleção de ativos. A gente prefere investir onde a gente consegue entender direitinho tudo o que está acontecendo, onde a gente conhece o histórico da empresa, o histórico da gestão e tal. E só que nessa pandemia, quando tudo estava lá na bacia das almas, né, o nosso sócio, Paulo, que olha o setor de bens de capital, nos provocou e falou, pô, por que a gente não dá uma olhadinha nessas montadoras lá de fora
porque no meu screening aqui, né, que é aquela, quando você bate o olho nos múltiplos, está aparecendo umas coisas muito baratas aqui, né? Vamos entender que justifica isso, o que está acontecendo. E, ao mesmo tempo, a gente ia vendo a ação da Tesla bombando, né? Que tinha virou a nova coqueluche aí, dos mercados, né? E aí a gente começou, ele começou a olhar e encontrou essa General Motors, que tem duas características que a gente adora. A primeira delas é ser uma value stock, né? que é uma empresa grande, estabelecida. A General Motors, ela é líder de market share nos Estados Unidos desde 1940, um dado que o nosso sócio levantou, eu não tinha nem ideia, mas nesses anos todos ela é a maior vendedora do mundo nos Estados Unidos, e que passou assim por uma mega reestruturação pós-2009, né? Naquela crise ela quebrou, o governo injetou um capital, eles fizeram uma reestruturação, o governo já saiu, e aí se tornou uma empresa estabelecida, grande e muito barata. Então, assim, a gente vê ela negociando aí a preço lucro de 5 vezes, com uma geração de caixa em torno de 15%, uma coisa assim inacreditável, né, para qualquer tipo de empresa. E a outra coisa que a gente adorou nela são as opcionalidades que tem lá dentro. E essa que é, na verdade, o que nos fez investir nela. Porque as outras montadoras também estão baratas. Só que a General Motors, ela tem essa característica de ser líder de inovação desde sempre, né? E ela perdeu um pouco isso com a Tesla que saiu na frente. Só que ela logo começou a correr atrás e ela tem lá dentro algumas iniciativas que são extraordinárias. A principal delas é o sistema de direção autônomo chamado Cruise. Cruise é uma empresa que, assim como a Tesla, tem lá todo um aparato tecnológico para botar o carro para rodar sozinho. E daí você tem duas linhas de negócios que advêm disso. A primeira delas é um carro que já está circulando em São Francisco, que é um táxi autônomo no qual as pessoas sentam de frente uma para outra. Isso é muito legal, né? E é aquela coisa de filme, assim, que você bota lá o endereço e o carro te leva sozinho. Isso é o que vai fazer o Uber dar dinheiro. Então, isso é que é incrível, porque o Uber hoje é um modelo de negócios falido, né? Não funciona, a empresa não consegue rentabilizar. Só que todo o modelo de negócio do Uber está montado em cima desse dia, do dia que o táxi vai andar sozinho, ela vai reduzir muito o custo dela com motorista e aí ela vai ser uma empresa muito lucrativa. Essa é, então, um mini Uber lá dentro, que tem um sistema tão bom quanto o sistema da Tesla, do Uber e tudo mais, e que está lá já fazendo seus testes em fase muito avançada, em termos de milhas rodadas, é uma das maiores e tal, e por isso é uma opcionalidade muito, muito interessante lá dentro, né? Quando você olha o valuation de GM, você vê que nada dessas opcionalidades está precificado no papel. E a outra é a própria eletrificação da frota. Então, a GM tem hoje uma das melhores plataformas de bateria do mercado, tanto que a Honda assinou um acordo com ela para poder usar as baterias dela e outra montadora também. E ela já começou a lançar uma série de carros 100% elétricos. Então, ela lançou, por exemplo, agora o Cadillac Lyriq, que é um carro AAA, super caro, animal, mas é caríssimo, né? Acho que, sei lá, $150 mil o carro, mas que é igualzinho a um Tesla, você entra lá, você bota o endereço, o carro vai sozinho. Ela agora lançou o Hummer, aquele carro icônico, que é o carro do exército americano, que é quadradão, mas que sobe até parede. Eu nem sabia que era da GM esse carro. É da GM. Ela lançou o Hummer elétrico, 100% elétrico, que também é outro carro caríssimo, mas que compete diretamente com a Tesla Cybertruck. Então, assim, hoje, quando você olha das montadoras tradicionais americanas, a GM é a que está mais à frente nessa eletrificação da frota. E aí você olha o valuation de Tesla e você olha o valuation de GM e você vê que tem não sei quantas GMs dentro da Tesla. Então, é uma empresa muito barata que, por si só, já é um belo investment case com todas essas opcionalidades. Por isso que a gente foi para cima dela e é o nosso único investimento em BDR hoje. Não, legal. Acho que não sei se a Denise tem alguma pergunta, mas eu já tenho uma engatilhada aqui. É porque a gente está se aproximando do final, acho que vou deixar você fazer a sua pergunta e depois eu queria te perguntar mais sobre detalhes dos fundos que vocês têm, plataforma, coisa. Tá bom. Não, a gente falou de posição, queria que o Luiz falasse um pouquinho sobre prognóstico, né? Como é que é a visão dele aí, enfim, de fechamento aí, a gente já está em dezembro, né? O último mês do ano, né? Para a Bolsa e outros mercados, enfim, você falou um pouco de visão para dólar. E para o ano que vem, né? Qual o prognóstico de vocês? Você acha que essa carteira, eu sei que vocês têm um horizonte de investimento de longo prazo, mas você acha que se a gente conversar em dezembro de 2021, ela vai estar com a mesma cara do que ela tem hoje? Como é que vocês estão vendo aí o mercado aí para frente?
Separando a nossa forma de investir em duas partes, né? Assim, a carteira é micro, são investimentos mais estáveis, né? São investimentos de médio e longo prazo. Então, eu imagino que possa estar parecida, a menos que tenha um movimento relativo muito forte dentro da nossa carteira. Outra parte é a alocação, né? Que a gente aí sim tem uma abordagem muito mais top-down, né? Muito mais macroeconômica para saber, a gente vai ficar mais comprado, vai ficar menos comprado, a gente vai ficar comprado em real e tal. E aí, em termos de alocação hoje, a gente está bastante comprado, a gente está com uma posição aí, usando as opções comprada alavancada, né, em torno de 100% e poucos% do fundo e 150% do Versa. E nesse quesito, o nosso prognóstico é que a gente deve continuar vendo uma melhora da atividade em função aí do fim dessa crise, né, que agora deu uma recrudescida, mas que a gente não imagina que vai voltar a ser o que era antes. A gente já vê a vacina batendo a porta e a gente acha que uma vez que as pessoas começam a se vacinar, a confiança melhora. E o outro elemento que deve continuar estimulando a economia sobremaneira é esse baita estímulo monetário que a gente está vendo, que é uma novidade para o Brasil, né? Taxa de juros muito baixa, em torno de 2%. Inclusive, a gente acredita que a taxa de juros não vai subir, que nem a curva indica. É por isso, inclusive, que no nosso fundo multimercado, que faz aí alocação em renda fixa, a gente tem o passivo dele aplicado, a caixa dele aplicado, né, ali no janeiro 25 e 24, justamente por acreditar que essa curva está muito empinada. E aí, então, com essa premissa, né, a gente acredita que a economia vai continuar muito estimulada, e principalmente nesses setores que empregam muito, como construção civil. E o efeito disso é muito forte, né? Em toda a economia. Não existe economia fraca com o setor de construção civil bombando. E o que a gente está vendo aqui é o setor de construção civil bombar. Mesmo durante a pandemia, assim, a galera estava vendendo apartamento pelo WhatsApp, né? Uma coisa que nunca poderia imaginar. Então, em função disso, né? Da melhora, da recuperação da confiança pós-pandemia e desse estímulo monetário gigantesco, a gente acredita que o Brasil, se não fizerem besteira lá em Brasília, né? Quer dizer, se o governo não for pelo caminho do descontrole dos gastos, e aí ontem, inclusive, né, a gente teve uma sinalização muito forte do presidente para o outro lado, pela primeira vez, né, todo mundo no mercado botando as mãos para o céu, esperando que ele não mude de ideia novamente. Mas se a gente for realmente nesse caminho de responsabilidade fiscal, a gente vai conseguir manter esse estímulo monetário e a economia vai bombar. Essa é a nossa visão. Ano que vem vai ser um ano muito, muito forte. Então, por causa disso, em termos de alocação, a gente continua bastante comprado e monitorando aí esses dados todos de atividade, né? A gente tem visto na margem agora, no finalzinho de ano, uma desaceleração dessa recuperação, o que era esperado, o que é bom em termos de vista de inflação, que é onde está o grande risco, né? Então, por enquanto, está tudo indo muito bem dentro do script. É só os caras lá de Brasília não fazerem besteira. Só não atrapalhar, né? Exatamente. Então, vamos lá. Na verdade, eu não sei se eu tenho que fazer essa pergunta para o Luiz ou para você, Padilha, porque é com relação aos fundos da Versa na nossa plataforma. Você saberia falar, saber. Luiz? Você responde, Padilha, porque aí você sabe, entende direitinho o que está lá na nossa plataforma, como é que as pessoas que estão nos assistindo podem ter acesso a esses fundos da Versa. Conta para a gente, então, Padilha. A gente tem praticamente todos os fundos aí da Versa, né, disponíveis na plataforma. Acho que o único que a gente não tem é o Long Only, né, que é o Charger, mas a gente está cadastrando, então vai estar na nossa grade aberta também. E acho que o único asterisco, né, parênteses que a gente tem que fazer é que o Versa, né, que é o produto mais risco, ele não é um fundo que fica, né, disponível para visualização de todo tipo de investidor. Então, ele precisa entrar em contato com o assessor dele e o assessor executa aqui, tá, para ele essa alocação. Fora isso, o Versa Fit, né, que é a mesma estratégia, exatamente igual do Versa Long Bias, mas tem metade do risco, ele está na nossa grade aberta. O Versa Tracker também, que é o multimercado, ele também está na nossa grade aberta. E o Charger, que é o Long Only, ele vai entrar aí, enfim, talvez até o final dessa semana, ou início da próxima semana, é uma questão operacional agora, também vai estar disponível. Então, a gente tem todos os produtos, né? A única exceção é o Versa, né? O com maior risco para o investidor fazer uma alocação, ele precisa entrar em contato com o assessor dele. Acho que também é muito em função da estratégia da própria gestora. É um fundo que tem limite, né, de patrimônio, né? Ele não pode, ele tem um limitador de tamanho que, pô, senão começa a perder a flexibilidade da gestão dele. Então, por estratégia, tanto nossa quanto da gestora, a gente deixa ele somente para demandas específicas.
Tá ótimo. Então, eu queria muito agradecer a presença de vocês dois. Luiz, obrigada, viu? Sucesso em 2021 também. Obrigado, Denise. Eu que agradeço a oportunidade de ter com vocês. Sucesso para todos nós. Obrigado, Padilha, obrigada, Denise. Hein? Foi um prazer. E a gente faz aí uma outra live aí para ver como é que o fundo está indo aí no início do ano que vem. Fechado, Pedrão. Obrigado aí também pela oportunidade. Sempre bom falar com você. Valeu. Maravilha, combinadíssimo. Olha, você de casa também, muito obrigada pela companhia. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos que querem entender um pouco mais o investimento no mercado brasileiro. Se inscreva no canal, clique no sininho para receber notificações de outros conteúdos tão interessantes quanto esse aqui, que eu sei que você gostou. Obrigada, um beijo e até a próxima. Tchau.